Achei! Conseguiram procurar! E é tudo o que eu preciso. Thank you.
É. Dizem que isso dói. Quando a poeira baixou, tudo o que podíamos ver de Augustine eram seus olhos espiando por entre a carapaça de concreto. Mas a raiva, antes expressa por aquele olhar, fora substituída pelo medo. Destruímos a fortaleza que ela havia construído, o exército que ela havia organizado, o futuro que ela havia planejado. E o mundo todo estava prestes a saber que ela tinha falhado. Derrotada por um gamer, uma viciada e um delinquente interiorano. A multidão vibrava enquanto Augustine era levada embora. Antes disso, ninguém imaginaria que os humanos e os condutores poderiam coexistir. Agora eu era o cara inaugurando a Segunda Era. E os condutores que passaram anos presos atrás dos muros de Curdin Cay, em breve estariam livres de novo. Para viverem suas vidas, para escolherem seus futuros. E eu consegui o que eu tinha vindo buscar. E agora, eu tinha uma promessa a cumprir. Beth. Delsin. É você. Sumiu. É. Sumiram todos. Promessa é promessa, né? E os outros? Eu acabei de chegar. Vim ver você. Você me salvou, Delsin Hall. Ei, somos a Comish. Tomamos conta dos nossos, certo? Cadê o Red? Red... O Red me salvou. Te amo, irmão. Vou sentir saudades.